Ver se eu posso ler um livro dessa empresa. Oficialmente, o que diríamos uma. Ai, eu vejo o símbolo do infinito, assim, ó. Realmente tem que buscar as sutilezas. Principalmente nesses tempos, sutileza da beleza, da contemplação. Uma coisa linda. Parece um pássaro, né? Total, assim, escuro. Um pássaro ou um ser, né? Mas, de qualquer modo, esse efeito aqui. De bom. Top. Efeito do sol que diz muito.